sexta-feira combina com comida boa, parte que o Arthur tá preparando então já na cozinha e ele é o responsável por isso. E de música de qualidade a gente chamou a cantora pop e de MPB Madu. Apesar de cantar música de todos os ritmos, como ela mesma já declarou, né? Toco de tudo, gente. Eu considero bem camaleão mesmo. Bom dia pra você, Madu. Muito obrigada por ter vindo aí contar um pouco da sua carreira, do seu trabalho pra gente. E eu já queria começar perguntando do começo dessa história, porque você começou aí na música aos 7 anos, né? Como é que foi esse início? Já era uma paixão antes disso ou surgiu ali aos 7? E aí, como foi desenvolvendo? Então, eu venho de uma casa muito musical. Todo mundo lá em casa sempre amou ouvir música. Meu avô tinha uma máquina de karaokê que ele levava pra gente quando a gente viajava pra Cabo Frio. Minha avó tem uma coleção extensa de CDs do Roberto Carlos. E minha mãe e meu pai sempre gostaram muito de música. E eu tenho um tio que tinha um violão e que a gente sempre tocava e cantava junto, desde muito pequena. Quando eu fiz 7 anos, o meu avô me deu meu primeiro violão de presente. E eu fiquei maravilhada. Eu não fazia ideia de como funcionava aquele instrumento, tanto que eu desafinei ele inteiro, mas eu achava incrível. E minha mãe chegou a me matricular numa aulinha de violão por um tempo, mas não era exatamente o que eu gostava de fazer. Então eu saí e comecei a tentar aprender sozinha e aprendi a tirar música de ouvido. Dali pra frente virou uma paixão mesmo. Eu voltava da escola, já ia direto pro meu quarto ficar tocando violão. E faz parte da minha vida desde muito cedo. É um pedaço de mim mesmo. E aos 14 anos você foi para São Paulo conhecer o empresário Rick Bonadio e aos 15 começou a cantar profissionalmente. Então realmente Sim, a música faz parte da faz sua vida, faz parte, né, de mim. A minha mãe, que atualmente é minha empresária, minha produtora, ela sempre foi muito receosa sobre o meio e ela não gostava nem um pouco da ideia de que eu fosse cantora. Ela queria muito que eu seguisse uma profissão com menos risco, né? Ela queria muito que eu fosse advogada também, mas houve esse workshop com o Rick, eu passei na seleção, e ela falou, quer saber? Tá bom, eu vou com você, vamos experimentar. Mas sempre com aquele meio pé atrás, meio pé na frente. Quando a gente chegou lá, eu acho que naquela época eu não entendi o que significava estar de frente com o Rick Bonadio, né? Qual era o tamanho daquilo na minha vida. E foi uma experiência muito surpreendente para mim e para minha mãe, porque ele falou com a minha mãe, poxa, deixa sua filha cantar, ela vai ser mais feliz assim, não impeça ela de viver o sonho dela. E ele me disse para continuar fazendo isso, segue seu sonho mesmo, é isso. E aquilo foi um momento que mudou a minha vida. A gente saiu de São Paulo e minha mãe falou que ia estar junto comigo. E começou a me ajudar a entrar nesse mundo muito novo, tanto para mim e para ela. Minha mãe é advogada corporativa e eu era só uma menina. E estamos juntas nessas, eu, ela e meu padrasto sempre. Um evento aqui, um bar ali, um show ali, sempre juntos. E pro pessoal de casa que ficou espantado de saber que você começou aos 15 anos já profissionalmente, vai ficar mais espantado ainda de saber que atualmente você tem 18 anos. Tenho! Continua super jovem. E aí, como que é ser tão jovem, ter começado tão jovem, ainda ser tão jovem nessa indústria musical? Começar a trabalhar com o que você gosta é sempre muito bom. Mas trabalhar novo é uma coisa que muda sua perspectiva de vida. Você conhece um pouquinho do que é ser adulto. Eu sempre fui muito protegida pelos meus pais. Então, assim, eu conheci naquela época muito pouquinho do que era mesmo. Mas me ajudou a crescer como ser humano, como pessoa. Aprendi muito sobre o meio musical, sobre como era trabalhar com isso. Porque a gente só conhece a música de um ponto de vista mais glamourizado, né? A popstar, as passarelas. E não é bem assim. É um trabalho muito extenso. E que desculpa. Nossa, gente, é que falar na televisão é sempre uma coisa assim que me deixa muito feliz e às vezes as palavras somem. Não, acontece com a gente também, que tá aqui todo dia, então tá tudo Nossa, bem. Nossa, mas é um nervosismo de felicidade, muita felicidade. E é um trabalho que a gente acha que é só chegar, tocar, e não é isso. Tem muita coisa por trás, todo o trabalho de marketing, composição, é muita coisa. Então, aprendi muito naquela época e ainda estou aprendendo. Tenho muito ainda para aprender, inclusive. Realmente, trabalhar com música tem os seus desafios. Sim. E que bom que você teve esse apoio familiar, porque muitas pessoas ainda não conseguiram ter isso, então faz a diferença. Fez toda a diferença. Até para eu começar a focar no meu trabalho autoral e estudar música,
Se eu não tivesse meus pais por trás, seria muito mais difícil. Trabalhar e estudar ao mesmo tempo é uma coisa que quem é universitário sabe como que é complicado. Então, ter esse apoio familiar faz muito bem para mim. E, Madu, vamos dar uma pausa aqui no nosso bate-papo e vamos de mais um som? Com certeza. Se for preciso, eu pego um barco que eu amo por 6 meses como peixe pra te ver. Então, pra inventar um mar grande o bastante que me assuste e eu desista de você. Se for preciso, eu crio alguma máquina mais rápida que a dúvida, mais súbita que a lágrima, viaja toda a força e num instante de saudade e dor eu chego pra dizer que eu vim te ver. Eu quero partilhar, eu quero partilhar a vida boa com você. Eu quero partilhar, eu quero partilhar a vida boa com você. Deixa você fazer fala estreia hoje, tá vendo? Essa música é lindíssima, ela toca mesmo o coração, não é? Eu sou apaixonada por ela também. E olha só, você começou, quando você começou a se apresentar, você usava o nome Duda Mai. E hoje você usa Madu. Conta pra gente como que foi essa mudança, o que ela representou pra você pessoalmente, profissionalmente e por que você escolheu mudar? Então, eu comecei no iniciozinho, lá atrás, como Duda Freire. Freire é o sobrenome do meu, vem do meu avô, foi uma homenagem a ele. Mas no meio do caminho a gente sentiu que estava uma coisa assim muito comum. Então mudou para Duda Mai, Mai era o meu apelido de ensino médio. Mas depois de um tempo, já na pandemia, eu ainda usava o nome Duda Mai. E eu tive uma oportunidade maravilhosa de conhecer a partir do Clubhouse, aquela rede social de áudio. Eu tive contato com a Kel Smith. E foi uma experiência muito diferente. E ela conversou muito comigo, a Kel me apresentou um monte de coisas que eu não conhecia. A primeira coisa que ela falou foi sobre o meu nome. Ela falou, eu acho que você poderia mudar para uma coisa de mais impacto. Então a Kel me batizou de Madu. E surgiu esse nome assim. E lindo, achei lindo esse nome. Eu também, é um nome que combinou com você. Sim, tem muito a ver comigo. E é muito visível para todo mundo que me conheceu nos tempos de Duda Mai, a diferença que foi esse contato com a Kel, a mudança de nome, eu tô muito diferente e sinto, inclusive, que eu tô muito mais eu. Tô muito feliz assim. Que bom. Teve, então, essa mudança aí no nome e teve outras mudanças também? Seu estilo musical sempre foi o mesmo? As músicas que você toca? Como que foi isso aí ao longo dos anos da sua carreira? Eu comecei fazendo alguns eventos mais formais e o barzinho, né? Eu até brinco, eu mostro algumas fotos minhas antigas, as pessoas não acreditam que era eu, cabelo muito comprido, vestido longo, salto alto. E era realmente um som mais voltado pro MPB nacional mais antigo, né? Eu cantava Elis Regina, Tom Jobim, e cantava algumas músicas de pop internacional e muito rock nacional. Era mais voltado para isso. Depois que houve esse momento de virar Madu, né? Começar essa nova jornada, eu me abri para conhecer outros estilos musicais e explorar mais eles, né? Então, eu falo que toco MPB e pop, mas eu toco de tudo. Sou apaixonada por rock, inclusive, foi uma das minhas maiores referências, assim, crescendo. E, poxa, MPB, pop, rock, até sertanejo, toco de tudo, tudo, tudo. E, claro, a composição também faz parte do seu trabalho, você tem músicas autorais. Então, conta um pouco pra gente do processo de criação, se criar músicas próprias sempre foi uma vontade desde o começo, ou se veio ali já no meio desse processo todo. Como que é essa sua relação com os trabalhos autorais? Desde criança, eu sempre gostei muito de escrever. Inclusive, nesse meio do caminho, assim, que eu acho que toda criança se confunde um pouco sobre o que quer. Eu já flutuei muito, já quis ser escritora, já quis ser jornalista. E eu gostava muito de escrever poemas. E um dia me veio essa ideia de pegar um poema meu e musicar. E foi aí que saiu a minha primeira música autoral que eu escrevi, que se chama Mãe e Filho. Foi a música que eu escrevi para minha mãe. E dali para frente começou a ser um processo um pouco mais natural de composição. Eu não diria que eu tenho um método, não. Só sai, às vezes eu tô voltando da faculdade, descendo do ônibus, e eu tenho que voltar correndo para casa para escrever. Mais ou menos assim. Enquanto você falava, o pessoal de casa tá acompanhando aí o clipe, então, né? Mãe e Filha, da mãe música. Mãe e Filha. Isso mesmo. Daqui a pouco você toca lá pra gente. Com certeza, com o maior prazer. Minha mãe, inclusive, deve estar assistindo nesse momento. Beijo, mãinha. Então, ó, segura aí o coração, mãe de Madu, porque daqui a pouco ela vai fazer essa homenagem. A gente vai para um rápido intervalo, porque na volta, é claro,
tem Bora Hangar, mas depois a gente volta com o nosso bate-papo, tá bem? Fechou. E você aí de casa, não sai daí. Intervalo bom, intervalo com música. Bora pra mais Vamos um? Vamos lá, então. Às vezes eu me distraio, se não me vigio um instante, me transporto pra perto de você. Já vi que não posso ficar tão solta, me vem logo aquele cheiro que passa de você pra mim, num fluxo perfeito. Enquanto você conversa e me beija, ao mesmo tempo eu vejo as suas cores no seu olho tão de pé. Me balanço devagar, como quando você me embala. O ritmo rola fácil, parece que foi ensaiado. A gente terminar então a semana bem informado, como a gente gosta de fazer, né? Então vamos chamar aqui no telão o Vitor Ferreira, que já tá lá na nossa redação, super bem informado. Vitor, bom dia, ótima sexta-feira para você. Qual que é a notícia de destaque de hoje? Bom dia, Mário, Roberta, Madu. Uma boa sexta-feira para vocês e a todos de casa. Uma pesquisa divulgada hoje pelo IBGE aponta que a taxa de desemprego caiu em 22 dos estados brasileiros no segundo semestre deste ano. O Nordeste é a região onde os índices foram mais expressivos. A Bahia ocupa o primeiro lugar com 15,5% da taxa nacional de desemprego. Em segundo aparece Pernambuco e Sergipe logo depois em terceiro. O Rio de Janeiro ficou no quarto lugar com 12,6% e Minas Gerais está quase no fim da lista, com 7,2% da média nacional. A média nacional ficou em 9,3% e já atinge mais de 10 milhões de brasileiros, impactando principalmente as mulheres, os negros e os jovens. De acordo com especialistas, a retomada da economia tem sido dificultada pelo alto cenário de juros no país, pela preocupação com a dívida pública e o risco de recessão global. E para o próximo ano, o mercado financeiro avalia que também pode haver risco de estagnação. Então vamos aguardar para ver, não é, meninas? Isso aí. Vitor, aproveitando a sua participação, então, hoje, quais são as outras notícias de destaque do Diverso em Rede de hoje à noite? Então, para acompanhar esse assunto, Roberta, que eu trouxe agora há pouco, o Diverso em Rede vai também trazer um levantamento que foi feito pela inteligência em pesquisa e consultoria, que mostra que quase metade dos brasileiros com 16 anos de idade ou mais tiveram que fazer rendas extras nos últimos 12 meses para completar a renda financeira. Mais de 2 mil pessoas em 128 municípios relataram que tiveram que fazer bicos como forma de pagar todas as dívidas. O jornal também vai trazer informações atualizadas sobre a guerra na Ucrânia com o nosso correspondente internacional, o Vladimir Feijó, né? E os nossos repórteres vão trazer a história de mulheres afegãs que precisam, que têm se arriscado em escolas clandestinas para conseguir estudar. Então, esses assuntos e mais vão estar hoje à noite aqui no Diverso em Rede, às 9 horas da noite. Você consegue acompanhar a gente pela TV, no YouTube e no nosso site também, o diversa.tv, que tem notícias exclusivas para o site e a nossa programação 24 horas ao vivo. Uma boa sexta-feira para todos. Ótima sexta-feira, Vitor. Sextou, então, informado com música aqui no Manhã Diversa. Semana que vem você volta com mais informação para a gente. É isso aí, aqui no estúdio a gente continua o nosso bate-papo musical com a Madu, que está aqui animando a nossa sexta-feira. E a gente entendeu no próximo bloco, no bloco anterior, um pouco sobre a sua carreira, como que começou tão cedo essa sua relação com a música. E aí, estava tudo indo de vento em popa, veio pandemia
E aí, pois agora, aos poucos, as coisas, né, estão... Aos poucos, eu diria que não. Aos poucos foi no começo. Agora tá voando, né? Agora tá indo, gente. Os eventos estão voltando, a vida retomando. E aí, você tá movimentando projetos e parcerias. E uma parceria que eu queria destacar aqui é com a banda Mauna, que, inclusive, já teve aqui no nosso programa. Vocês lançaram uma parceria juntos, que fez muito sucesso, muitas visualizações. Conta um pouco pra gente dessa parceria. Ai, nossa, então... minha relação com a Mauna já vem de anos... no momento que eu estava entrando para a música, eu conheci o Fink, que é o guitarrista da Mauna, e gerou ali uma relação de trabalho e de amizade muito grande. Então, no meio dessa situação de pandemia, eu recebi o convite para cantar com eles a música Novo Amor. Fiquei apaixonada, é uma música muito especial. E cantar com eles é sempre muito gostoso, gosto muito dos meninos. E eu acho que foi uma coisa assim que virou uma chave na gente também. Foi uma coisa que me mudou muito. E foi muito especial ouvir ela tocando nas rádios. Todo mundo grava, manda pra gente, é muito especial. E recentemente ela tava batendo 170 mil streams no Spotify. Isso é uma coisa assim que marca a vida de um artista, realmente. No primeiro bloco, a gente focou então nas músicas cover, mas agora chegou a hora da gente conhecer então um pouco mais do seu trabalho autoral. Vamos escutar então Novo Amor? Agora! Ai, ai, sabe aquele dia que você chegou? Foi tão fugaz igual poema de Drummond. Sorriso inexplicável, tão sutil. Notas daquele vinho que a rolha não abriu. Se você deixar que o tempo cure tudo que passou, manter a porta aberta para um novo amor, cabível de loucuras a induzir, ficar a noite inteira sem ter hora pra dormir. Você é tão cheia de vida que teu cheiro não me deixa outra saída. Parou meu mundo devagar, devagarzinho faço em meus braços se achegar. Você é tão cheio de vida que teu cheiro não me deixa outra saída. Parou meu mundo devagar, devagarzinho faço em meus braços se achegar. Ai. Delícia! E com a volta dos eventos, você passou a se apresentar não só no estilo voz e violão, que era sua marca até então, mas também acompanhado de uma banda. Conta Sim. pra gente como que tá sendo essa nova fase aí. Nossa, tô tendo agora o prazer de ser acompanhada por músicos tão bacanas. No momento é guitarra, baixo, bateria e teclado. E, nossa, é muito diferente, né? Eu tô aprendendo muito também sobre o trabalho em equipe, né? Porque o tempo todo, quando eu tocando voz e violão, era só eu comigo. Agora tem isso de trabalhar todo mundo junto para fazer o show ser legal. E é muito gostoso não estar sozinha no palco mais. Me faz um bem danado. E eu me divirto muito. Eu soltar um pouco o violão me ajudou a me soltar mais no palco, abrir espaço para performance, para pular, me jogar no público. É muito gostoso. Estou amando. E é muito legal ver, né, essas transformações todas. E a gente falou um pouquinho da questão da pandemia, né? Na pergunta anterior, porque foi realmente aí um divisor, né, para todo mundo, né? Sim. Foi um momento que a gente recebe muitos músicos aqui no programa que contam que estavam com projetos para sair, ou projetos que estavam em desenvolvimento, que iam começar a ser executados, aí veio a pandemia, tudo teve que ficar no pause ali, no stand-by. E agora as coisas estão voltando, a gente vê muitos desses relatos de as pessoas precisaram se reinventar, foram para as lives, enfim, fizeram aí projetos, muita gente acabou aproveitando esse momento para produzir. Como que foi para você? Porque além de tudo, né, você tá na faculdade agora, né, como é que foi? Já coincidiu com o momento aí de entrar Nossa, na faculdade? Foi tudo junto. Eu tava no terceiro ano do ensino médio quando eclodiu a pandemia. E foi um desespero de cara, porque, poxa, terceirão, ano de vestibular, e eu tenho TDAH, então eu sempre tive muita dificuldade de foco, então as aulas à distância atrapalharam demais. Tive dificuldades, mas graças a Deus consegui passar, tô na UF hoje, amando. E o momento da música também foi um susto, porque era na época que eu tinha acabado de gravar as minhas quatro primeiras músicas, e a intenção era lançar um EP.
E quando entrou aquilo, não fazia mais sentido lançar aquele EP. Eu fiquei muito perdida, porque o meu trabalho era majoritariamente pro público mesmo, não era tão voltado pra rede social, assim. E na pandemia eu tive que aprender a fazer essa parte. E, nossa, foram quase 11 lives, inclusive tem uma delas maior gravada no YouTube. E foi uma experiência muito maluca, mas eu admito que eu compus bastante. Já cheguei de volta nos eventos com mais músicas e foi assustador, mas acho que foi um momento bom, inclusive, para me aproximar mais da minha família, ter esse contato maior, porque na correria do dia a dia a gente não ficava tão junto, né? Eu na aula, minha mãe trabalhando, minha mãe trabalha no Rio, então ela viajava muito. Foi um momento para a gente ficar junto, se unir e fazer dar certo. Então, teve coisas ruins, mas tiveram coisas boas também. Você falou desse possível projeto aí de um EP, você já tem 10 músicas gravadas e pretende lançar, né, ao longo de 2022 e 2023. Isso. Como que você analisa o momento, então, de agora? Quais são os desafios aí dessa divulgação? Você vai retomar esse projeto do EP? Então, o EP já não é tanto o que eu gostaria de fazer. Eu tenho essas 4 músicas mais antigas, gravadas em 2019, que eu gosto muito. Mas que são do meu eu mais jovem, né? Era um outro ponto de vista também. Tenho muito amor por essas músicas. Já lancei 2, que são Mãe e Filha e Minhas Cores. E tenho essas composições novas da Madu, que eu gostaria de trazer para o mundo. E eu gostaria que, ao invés de fosse de cara, um EP fosse pequenas pílulas, assim. E isso é uma coisa que eu tenho um sonho para mim um dia. Depois que eu tiver lançado todas essas músicas, eu queria muito transformar num álbum. E assim, pensando muito mais lá na frente, eu queria transformar num LP, que eu sou apaixonada pelo formato. E é o trabalho de divulgação de uma música, é trabalhoso, gente. O trabalho de divulgação na internet, tocar as músicas nos shows, pedir para os amigos ouvirem, leva um tempinho. Mas também é um trabalho que acaba trabalhoso, mas que acaba sendo gostoso de fazer. Você vê ali uma coisa que você criou tomando uma proporção maior é mágico. É uma experiência muito legal. Bacana. E a gente conversando aqui, enquanto a gente estava no nosso bate-papo, a gente está recebendo uma participação de uma telespectadora mirim. Olha só, a Letícia Giovanna, de 8 aninhos, falou que é nova na Diversa e ela mora em Barbacena, ó, conterrânea da Roberta, e que ela nunca perde manhã Diversa. Letícia, ó, e ela falou, amo a TV Diversa. Letícia, que fofura. Muito obrigada por ter mandado a sua mensagem, por estar assistindo a gente, curtindo a gente aqui nessa sexta-feira. E a gente adora, né, receber essas mensagens. E eu acho que do público infantil, então a gente sabe que o Arthur faz sucesso com as crianças e a gente também quer fazer, então a gente adora receber essas mensagens. A proposta do Manhã Diversa é para todo mundo. Exatamente. Seja criança, né, seja muito adulto. Legal. Informação aí que não é direcionado só para um público específico. Inclusive, né? Queria abrir um parênteses para parabenizar o trabalho só da TV Diversa, né? Inclusive, esse trabalho com os artistas que vocês fazem de receber a gente aqui para divulgar o trabalho. Gente, isso não tem preço. Faz toda a diferença ter o nosso rosto, a nossa música na TV aberta. Muito obrigada por isso, de verdade. Obrigada a você por estar confiando aí no nosso trabalho, vindo aqui participar da nossa sexta-feira. A gente se sente muito lisonjeado toda vez que algum artista vem aqui, compartilha com a gente mesmo esse momento, porque é isso, é uma troca, né? A gente adora estar aqui nesse momento. A gente sempre fala que sexta-feira é o dia mais gostoso da semana, não é à toa, né? Porque é o dia que tem música. Sextou mesmo, né? Exatamente, é bom demais. E ter, né, poder contar sempre com a participação das pessoas que vêm aqui contribuir com o nosso programa é sempre uma honra, realmente, né? E aí, vamos continuar agora falando um pouquinho sobre o seu trabalho, porque agora a gente, né, conheceu você, conheceu sua música, conheceu sua história, um pouco das suas inspirações, dos desafios que tem sido aí. Mas para o pessoal de casa que quer continuar te acompanhando, como é que é? Redes sociais, tem outras plataformas, streaming, YouTube, projetos aí que podem ir talvez te ver pessoalmente, como que é? Então, eu tô no YouTube, no Instagram, como Oficial Madu. Eu sempre enfatizo que o H é antes do U, que às vezes as pessoas colocam depois, mas é Oficial Madu, é só me procurar, me encontrar. E vira e mexe, tô fazendo show aqui em Juiz de Fora. Tô com algumas datas agora no início de setembro. Uma delas vai ser em Eubank da Câmara, no festival. Dia 3
tem Bar da Fábrica, vai ser um projeto muito legal que vai se chamar Madu com Elas, que eu estou convidando várias cantoras aqui de Juiz de Fora para mostrarem o trabalho delas, vai ser muito especial. E está chegando também mais uma data de setembro, mas eu vou fazer um mistério porque essa é especial. Então, a galera vai ter que ficar de olho. É só me encontrar nas redes sociais. E aí, Madu é M-A-D-H-U, né? Isso não aí. Tem muito mistério, não. Madu com H antes do U. Oficial Madu. Tô em todas as redes sociais, se quiserem me encontrar, tô escrita assim. Olha, muito obrigada pela sua participação hoje. Foi um prazer estar ao seu lado com agradeço. O seu som. A gente vai despedir também do pessoal de casa, mas pra gente estar de vez, aí depois a gente retoma com música, pode ser? Pode ser. Muito obrigada, meninas. Vocês foram maravilhosas, de coração. A gente que agradece. Chegou a hora, então, da gente se despedir, porque mais um Manhã Diversa está terminando. Então, muito obrigada por ter compartilhado a sua manhã de sexta-feira com a gente e participado do programa. E você pode continuar ligadinho na gente lá no nosso site, o diversa.tv, e também nas nossas redes sociais, onde você encontra conteúdos exclusivos, fica por dentro das novidades e também pode participar da nossa programação, como hoje. Muita gente participou enviando fotos com os papais. Continue na Diversa, porque agora você assiste ao programa Conhecendo Museus. Mais tarde, a partir das 9 horas da noite, tem o jornal Diversa em Rede. A gente volta a se encontrar de novo na segunda-feira, a partir das 10 horas da manhã. Até lá e tchau, tchau. E vamos encerrar então com mais música, o Madu. Muito obrigada, meninas. Minhas cores espalhadas no papel, colorindo meu jardim de flores. Sinto o vento levar as cartas para os meus amores, pobres amores. Vem que vem dançando, vem girando, vem cantando aqui pra mim. Vai que vai chorando, vai se rindo, vamos vivendo até o fim.